Anime Expo. Ah, da exposição de anime, de coisas assim de anime. Aqua, é Aqua? É quem? Nem Aqua não, pô, acho. É a Buma, né? Ah, é Bunny Buma. Ali fala o nome. Ah, Não sei de onde é. Fate. Feito. Sou Calibur. Ah, não é só anime não, pô. Baixa mais. Baixa mais. Aí, tá bom. Eita, Aquela miseba. lá, pô. Aquela que recria coisa do corpo, de Boku no Hero. Ah, sim. Eita, mané. Caraca, doido. Ai, não tenho coragem não de me de ir assim. Eita, peste. Kemi. Kemi. Oxi. Kirin, Monster Hunter World. O peito quase saindo pra fora ali. Kirin. Kirin, Kirin. Tamamo Tamamo no Mai. no Mai. Feit. Só a japinha, ó. Blade. Strangers. Eu não conheço nenhum praticamente. Que é isso? Evangelion. Hey. Ray. Mano, e o povo tudo tirando Ray. foto. Ai, Amara. que da hora. Borderlands. Caramba, a maquiagem, mano. Star Fox. Da Olha a hora. barriga dessa mulher, gente. Dia Love Live. Kurosuana. Kines. Tifa. Final Tifa. Fantasy. Tá, Tifa. miséria. Açúcar. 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 É doce, será? Eita, pet. Fullmetal. Lust. Caraca, mano. Só as gasosas? Final Fantasy. É, Cara, não chat. conheço nenhum. O chat Fate. enlouquece, hein, mano? O chat fica doido, hein? Ah, Diane! Diane, Ah, que top! top! Só tem mina mesmo, hein? Só tem mulher. Marcinho. K Magazine? Cine. Sally. Mano, os Chile. cosplays são muito top. Caraca, olha essa roupa. Nagato. Mas é outro Nagato, pô. Azur Lane. Kirara. Inuyasha. Não manjo. Oh, que foda! Oh, Caraca, esse é louco, hein? Naruto. Dragon Ball. Ah. Ai, que fofinho. O O melhor cosplay melhor. aí, ó. Dog. Dog Cu. Dog Cu. Olha essa arma, mano. Ô, louco. Psycho Caraca! Pass. Princess Tutu. Caramba, mano, muito louco. Ó. League of Legends, Alistar. Pô, mano, nossa, meu sonho é ir num evento assim, velho. Ó, top, Só mano, as que roupas é com muito louco cosplay. também. Eu quero ir de cosplay, mas. Não As sei. Ó, a roupas é Uraraka foda. Eu passando lá vi, no eu fundo. vi. Ó, Ah. Deco, feminina. Ó, os cimentos, da hora. Que Olha lá, mano, os heróis da hora. da hora. As roupas é muito louca. Frop. Ah. Frop. Ai, muito fofa. Frop. Cerbero, Shingeki no Bahamut. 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 Gianni, Fate. Saber. Saber. Ah, lembra da música? Eita peste, King Fate Hassan. também. Caraca, olha esse tenebroso isso aí, hein, mano. Deu maior trabalho pra Nossa! fazer isso, hein? E você ficou louco, hein? Tomou e Gozen. Tomou. Tomou e Gozen. Caramba, Kirishima. Caraca! Louco, hein, Kirishima. Os peitos espremidos, mano, que porra é essa? Caraca, isso aí, Kaneda, Akira. Ah, motona. Ô! Oh, Tobirama, mano. Oh, que top! Nossa, muito louco esse Tobirama, hein? Feite também. Tenta nem respira. Almighty? Oxe, é All Might? Feminina. Feminino. King of Hearts. Alice? Que da hora. Que isso? Oxe! Zero Porra essa? Tio. Ai, meu, tá ardendo, mano. Olha, se mexendo sozinho. Ah, o braço é falso.
Ah, sim. Ela tava mexendo o bicho. Esse peão. Oxe, do Pokémon. The Secret World, não sei o que lá, não sei o que. A colherzona. Ai, meu olho tá ardendo pra caralho. Amor! Caraca, Android 18 e Goku Super Saiyajin 3, mano. Que louco. Ó, tropa. Hidan, Asuma, Sakura Kakashi e Killer Bee. Caraca, que da hora, mané. Foda. Ah! Ai, que da hora. Da hora, hein? Oxi! Ah! Que isso? Sei lá. É o Corey do... in the house? Será? Ah, tava escrito ali. Himiko Toga. Ah, top. Muito fofo quando alguém faz cosplay. Himiko Toga ficou perfeito isso aí. Ô louco, Hist, Queen's Blade. É o irmão da Raven. Ô, esse aí, que louco, Gil Brando. Nossa, esse aí tá perfeito. Olha, mano. Ele consegue fazer isso. Caraca, velho. Caraca. Odogaron, Monster Hunter World. Da hora essas músicas. Game Grand. Better. Mirio. Meu nome é Mirio. Top. Nero. Ah, de Fate. Ladybug. Miku. Miku. Ku. Mario. Samurai Mario. Que da hora. Que brisa. Yuna. Nossa, que mulher alta, mano. Caramba. Gigantesca, hein? Bakugou! Sais. O Elfa. Nero fez também. Novo. Mano, o que mais tem aí é Fate, cara. É mesmo. Só tem Fate, mano. Fate é muito popular lá no Japão, né? Se fosse atualizado, teria também do Takto. Que lá dá pra fazer uns cosplay da hora. Uhum. Kurumi no Nonaka. Goblin Slayer. Não sei nem o que é isso. Nem eu. Violet Evangel... Enfim. Anonymous. Pô, da hora. Nossa, eu ia falar que era Nami, mano. Ah. Se eu não tivesse lido ali. Oh, caraca, esse Bakugou, mano. Poxa, explosivo. Esse Bakugou tá diferente. Bakugou explosivo. Ah, é mesmo. Que fofinha. Racer Nero. Yotohime. Ah, Dragon Ball. Dangarompa. The Promised Neverland. Que brisa, mano. Devil May Cry. Devil May Cry. Royal Guard. Cara, não conheço a maioria aí, véi. Também não. Cadê o Luffy, o Zoro, o Sanji, o Ace, o Sabo? É, meu. Cadê a galerinha do One Piece, pô? Kill la Kill. Yuno Gazai. Ó, oh, Akatsuki. Ah. Ó o Sasuke ali. Vocês nem viram, passou? Passou. Ninguém de One Piece? Passou o Luffy. Ah, o Luffy nós viu sim, verdade. Lembra? Junto com o Bakugou, junto com o Naruto. Junto com a Nami, eu acho também. Nossa, mano, fiquei cega agora. Vou voltar depois. Ah, poxa. Tamanho da arma. Eita. Happy Mask, mano. Oxi. White Blood. White Blood. Só essa aí, que louco, mano. Ruby Hood. Mano, não conheço quase nada, velho. Você é louco. Ah, eu conheço. Calma aí, foi Android 18.
Caulifla e Android. Eita peste, mano. Street Fighter. Tá porra. Chega, bala. Balançou aqui, ó. Eita, mano, é baixo. Peraí, vamos voltar naquela ali, pô. Mo. Balançou, foi tudo. Jeanne Alter. Ulala. Simetra Sombra. Caramba. Overwatch. Deku. Ah, o cachorrinho Deku. Oh, meu Deus. O cachorrinho faz cosplay de tudo, mano. Top. Neko. Spix. Será que tem a Jinx, mano? Já pensou? Samus. Se tivesse a Jinx aí, tá. Poxa, seria da hora. E a Vai. Ó, eu vi o Deadpool ali atrás. Poxa. Biorgai. Biorgai. Que isso? Star Fox. Minecraft. Utena. Revolutionary Girl. Link e Zelda. Da hora. A carinha caramba, dela. Aquele carro ali, mano. Que da hora. Nurse Joy. Ah, enfermeira do Pokémon. Da hora. Ah, enfermeira. Ah, sim. Policial Jenny. Pokémon também. Açúcar. Já ia falar que era nome. Eu já ia falar Eidos. Açúcar. Eu já ia falar Crocodile Feminina. Só se for igualzinho Fubuki. Aquele, aquele dele. Oh, peraí, porra. Fubuki? Pra One mim, Fubuki. Punch. One Punch Man. Pra mim, Fubuki é do Super 11. É que tem vários nomes, vários animes, tá ligado? Personagem com o mesmo nome de vários animes. Facer Atago, Azur Lane. Kaneda. Kaneda? Nossa, que mulherão. Ochako-chan. Ochako-chan. Lembra quem é Ochako-chan? Lembro. Odogaron. Odogaron. Caraca, mano, olha essa Odogaron. Roupa, essa arma, doido. Que trampo. Ah, do... Momo Ayoyo. Né, que tira? É, essa mesmo. Moda Uzushi. Da hora. Sherdeku. Aqua! Ah, mas não é de... Cher? Quem Konosuba, era Cher? Que eu não lembro. Sei lá. Fate. Pico! Ah! Vamos ver se ele ficou louco, hein? Pico. Nossa, deu um maior trabalho pra pintar isso tudo, hein? Darling the Franks. A 02. Só sei dela. Só sei também. Hã? Ó o Cubone. Da hora. Ah, Naruto. Oh, meu Deus do céu. Ó, Naruto. Oh, vou levar a Asen nesses eventos também. Ó, Goku Black. Caraca, ó o Godita e o Vegito. Que top. Gogeta e o Vegito. O que é isso aí? Eresh. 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 Nagato. Kantai Collection. Mano, não conheço merda de nada. Mano, esses bagulho de cosplay, hein? Olha que agonia, parece que tá se mexendo no negócio. É, sozinho. Nossa, olha isso aqui, louco. Nossa, eu adorei. A roupa. Foi pintada à mão. Eva. Eresh. Fate. Eresh Kigal. Eresh Kigal. Pô, mano, nós temos que assistir Fate, velho. É, acabou. Não? Não. Ó, o Vegeta. E o Goku solado. Acabou, né? Tá repetindo. Ê, Buma! Qual foi? Tá sexualizando. Ah, uei! Tá sexualizando a Buma, rapaz? Começa não, não vem com graça. Mas assim não. Que é bom, porra. Não tô reclamando. Aí, ó. Luffy Ace. Ah, que versão da hora. Mulher.